tudo aí. Tá tudo aí. É, tudo jóia, amor. Aí, filhão. Olha a parte dele aqui. Ai, meu amor, eu fui lá, saudade. Abre a faixa, Rodrigo, abre a faixa. Agora que chique! Sogrão cheiroso! Ó, o pai aqui, ó! Meu sogrão! Opa! Tudo bom? Como é que tá, fazendo? E aí? Tudo bom, my friend? Tudo bom, my friend? Tudo bem, pai? Cadê? Abre aí, abre aí! Olha a faixa, olha a faixa! Olha a faixa, olha a faixa! Menina, por aí! Cadê? Abre aí! Abre, Johnny! Não, ah, abriu pela metade. Johnny, eu precisava do meu filho. Abre o resto. Trabalho. E aí, filhão? E aí, filhão? Foi boa viagem? Foi. Bonita danada.